Nesse caso vou usar um creme de leite, e no caso da gente é um creme de leite ao 35%. Oh, mas Mirko, io na mia regione non incontro creme di leite fresco al 35%. Colloca manteiga. Una boa manteiga, non colloca nessa manteiga con esse sabor. Se no, depois tem o sabor, no, dessa manteiga forte no meu sorvete. Ah, incontro nata. Bota nata. Nata ao 50%. O que mudará será só a operação que vamos fazer agora. É lógico que maior será a concentração de gordura dentro do ingrediente que usamos, menor quantidade vamos colocar. Então, aqui embaixo, escrevo 69, que é a gordura que ainda me falta para chegar a 90 gramas. E quanto creme de leite vamos colocar? E aí? Lembre stessa cosa. Se sto à esquerda da tabela e busco um valor à direita, multiplico pela porcentagem. Aqui a gente fez o quê? Tinha 600 gramas, multiplicamos pelo 5% para saber que tinha 30 gramas. Mas se estou na direita da tabela, divido pela porcentagem. Ou seja, quero 69 gramas, divido pelo 35%, que é a porcentagem de gordura do meu creme de leite. Automaticamente eu encontro quanto creme de leite tenho que colocar aí dentro para ter 69 gramas de gordura. Então, faça nessa operação, 69 dividido. Então, lembre-se. Esquerda, direita, multiplico, direita, esquerda, divido. 1,96. Então, precisamos di 196 grammi di creme di leche per attingere 69 grammi di gordura.